neste sábado, mais cedo, às 11 da manhã. Eles trazem as notícias da grande festa do futebol. Se liga na entrevista com Galvão Bueno e Patrícia Poeta. Confira o alto astral da cantora Fabrícia numa aula de zumba. E ainda, o cantor Michel Teló, que animou a FIFA Fan Fest em Fortaleza. Se liga!